pessoal, tudo certo? Nasso André aqui com vocês para mais um vídeo para o nosso canal. Hoje, um vlog rapidinho para vocês aí, de algumas novidades, né, que aconteceu comigo e uma novidade, quem sabe, para o canal. Já coloquei nas minhas redes sociais um prêmio que eu ganhei, que está aqui, vou mostrar para vocês. Mais uma vez, nesse ano, tem um concurso aqui na minha cidade, chamado Gotas Literárias, e eu escrevo, né? Já escrevi algumas obras aí para a internet e também escrevo contos, e quase sempre, né, até hoje, sempre concorri aqui na minha cidade, desde que eu tomei conhecimento, cheguei aqui, e graças a Deus eu tenho conquistado premiações nesse concurso aqui anualmente. Só que ano passado não teve. Então, sempre estou ganhando e mais uma vez está aqui. Primeiro lugar em conto, né? Categoria conto, onde eu sempre estou participando. É o que eu gosto de escrever, narrativas, contos. E graças a Deus, mais uma vez, conquistei aí o primeiro lugar, igual o ano passado, né? Aliás, na edição passada do Gotas Literárias, conquistei também o primeiro lugar, e eu agradeço a Deus e tá aqui em primeiro lugar mais uma vez. Obrigado a todos que torceram por mim, né? E se você não está cadastrado nas minhas redes sociais, procura aí Naasson André lá no Facebook, Naasson A Souza é o meu Facebook, e lá no Twitter também, Naasson, _A_Souza, acho que é isso. Tá na descrição do vídeo, eu vou colocar meu Instagram também. E eu tenho colocado algumas coisas lá para você que quer saber, né? Eu vou deixar aí na descrição as minhas redes sociais. E tá aqui para mostrar para vocês. Tô muito feliz, né, de ter recebido mais esse prêmio. E em decorrência dessas premiações que a cada edição eu tenho conquistado, eu reuni, né, esses contos premiados, vamos dizer assim, e fiz uma coletânea e coloquei na Amazon para os meus amigos, né, aqueles que me seguem, aqueles que têm estado comigo, e aqueles que gostam também de ler textos de qualidade, narrativas legais e emocionantes. Eu tenho certeza que você vai gostar se você ler. Eu disponibilizei lá na Amazon, preço irrisório, R$ 2,99, para todos aqueles que quiserem, né? Tiverem afim aí de ler no seu celular, no seu tablet, no seu PC, seu Kindle. Na Amazon é o Kindle, né? Na Amazon. Então você pode baixar lá, procura lá. O livro é O Aprendiz da Vida, contos, tá? Na Naasson André. E você vai poder, com cartão de crédito, boleto, não sei como é que é lá na Amazon, para você adquirir, tá bom? Vou deixar o link na descrição também. Inclusive, eu acho que hoje, né, sábado, tô gravando esse vídeo no sábado, não sei que dia é hoje, sábado e no domingo, acho que é 20/21, hoje sábado, dia 20, amanhã, domingo, dia 21, vai estar em promoção. Estou fazendo essa promoção de lançamento gratuitamente, exatamente. E se você não conseguir acessar, né, e ver esse vídeo no dia 20, no dia 21, a partir do dia 22 está lá esse precinho irrisório aí de R$ 2,99. São 8 contos muito legais, com humor, com emoção, emocionante, todos os contos, né? Eu coloquei muito das minhas emoções, das minhas aprendizagens, por isso que eu escolhi para pôr no título O Aprendiz da Vida. Então, tá aí a capa, tá aí a promoção de R$ 2,99 e ajuda aí, tá bom? Temos a campanha aqui do Apoia-se do canal. Se você não quiser entrar nessa campanha do Apoia-se, também está na descrição desse vídeo aqui, para você me ajudar com a quantia que você puder. Você pode adquirir, né? Vai ser algo, um retorno para você também,
ler no seu celular, como eu falei, celular, tablet e PC, tá? Então é isso, lançamento do meu livro, uma coletânea de oito contos premiados, oito contos muito legais, que eu gostei bastante de escrever, e eu espero que vocês gostem. Por favor, acesse um link aí do livro na Amazon e adquira o livro, que você vai estar me ajudando, tá bom? E comprei esse jogo aqui, que era do... há muito tempo joguei no PlayStation 3, comprei agora do PlayStation 4 para trazer para o canal, haja vista que está chegando nesse ano de 2018, God of War, né? Novo, totalmente remodelado, né? Com gráficos belíssimos, uma história que a gente está torcendo que seja muito bom. E eu resolvi trazer então, né, jogar novamente o God of War 3, agora para o PlayStation 4. Deixa aí no comentário se você gostaria realmente que eu trouxesse. Eu vou trazer, mas eu espero que você goste. Coloca nos comentários o que você acha. E é isso aí. God of War é mais informativo aqui do que está acontecendo, né? God of War no canal e também o meu prêmio do primeiro lugar. Agradeço a Deus e agradeço a vocês por poder compartilhar com vocês também essa conquista. E o livro, O Aprendiz da Vida, espero que vocês baixem, que vocês curtam, que vocês me ajudem através desse livro também. Então é isso, pessoal, muito obrigado a você que está no canal, a todos os comentários, estou respondendo todos, continua comentando, curtindo o nosso vídeo, né? Inclusive, deixa aí o teu joinha, o teu like nesse vídeo aqui. E se você não está inscrito no canal, aqui embaixo, tá? No botãozinho vermelho, se inscreve aí, aciona também o sininho das notificações para receber aí o aviso dos nossos vídeos que a gente vai postando, tá bom? A semana inteira eu tô postando vídeo, agora cheguei de férias, tô regularizando o canal aí, normalizando os vídeos, e aí a gente vai postar bastante vídeo para vocês, assim eu espero. Então, continua com a gente, compartilha nas suas redes sociais, Face, Twitter e todas as redes sociais que você tiver, e continua com a gente, ok? Forte abraço, então, até o próximo vídeo, valeu, tchau!